as frequências aqui. Ah, esses ventinhos, esses aviãozinhos elétricos aí. Vai descer? Tô ouvindo. Olha, tem que endireitar, tem que meter no... Falar. Nem vou falar. Ah, Harry Potter. Vem, Ronaldo. Fala, João. Eu sei motor, cara. Ah, não! Criou o motor, né? Tomou um ar gelado de frente. Tá. Lili, olha os urubu lá, Lili.
Espectro Patrono. Quanto tem? Ah, quebrou! Só não reclama, tá? Boa. Pega muito antena na ponta. Olha aqui, ó. Tem esse probleminha. Tá aqui embora. Só o duto. O outro motor não. É duto? É. Aquele outro motor não. Escovado. Ô, João. Daí, Que coisinha boa, tio. bom, né, cara? Tem outra, pra que mais? Pra que aquele monte de frescura, cara? Hã? Pra que monte de frescura, rádio, cheio? Não, vai ter alguma... Quer ver uma coisa aqui? Olha isso aqui, ó. Olha o motor, olha o que ele faz. Ele sobe. Se tu tem aquelas frescurinhas, tu compensa. Mas aí não era modelismo, ele vai voar sozinho, a graça é tu corrigir, tu puxar, tu chamar ele. Não, não é full, não. Não bota a minha voz no áudio lá, hein? Já foi. Ó, vendo o jogo com o trem retrátil. Abaixa o trem aí, seu João. Olha aí, ó. Trem retrátil, hein? Ah! Vocês são folgados, hein? Bate lá em Vai linda fazendo. Vai ser bonito, dessa vez vai ver. Cara, ele parece um paturi com os trem pra cima. Eu largava correndo, ele acelerava e eu vou. Igual sem trem. Não, pega e deixa cair essa fita e solta. Não, daí ele tá controlando, não é eu. Mas ali ele vai encostar o rabo deslizando, não vai ter. Tem perneta. Claro, ele jogou todo sem asa, sem roda. Diminui tudo. Fica dando um tapa na roda, mas não. Azar! Aê! Tem mais borracha Ó, ali, né? baixando o trem agora. Que tá indo aí. Esse aí é o olho, é os olhudos que ficam em volta. Não. Os olhudos... Não, tá sujo, para aí, cara. Pô, outra vez você já deixou pra trás. Os olhudos de plantão, mano. Ricardo Nunes. Baixa pra fazer barulho, rapaz. Cara, hein? Essa aí é de policial, cara. Celular é policial, dá tiro, cara. Tá, vai celular, bala, Vai lá, Nunes. bala, ele vai... Vocês sabiam que na Revolução de 30 os paulistas não tinham metralhadora? Ah, tu tinha pra nós aqui? Eles tinham uma manada. Tá japonesinho agora, né? Tá que nem aquela propaganda, Deixa eu ir lá agora. Não, precisa ele. Ó, bateu.